Boa tarde, queria agradecer aí o Cruzeiro por essa parceria com a Federação Francesa, Confederação Brasileira de Tênis e Roland Garros. É um evento júnior que a gente está trazendo, que a Federação Francesa está trazendo para o Brasil, que dá oportunidade dos garotos irem jogar Roland Garros em Paris. Então é uma oportunidade única, sempre incentivando o esporte. Boa sorte para vocês aí e sorte no Brasileirão. Abraço! Ah, eu acho que é importantíssimo, né? Roland Garros é um dos quatro grandes slam, né? Dos principais torneios do mundo de tênis. E eu acho que só vem a ajudar o bom momento do Cruzeiro. Olha, eu gosto bastante de tênis, não jogo muito. Joguei algumas vezes na concentração, até pelo Cruzeiro, nas finais de 98. Nós estávamos no complexo lá do Zé Roberto Guimarães, lá em São Paulo, e quando nós não tínhamos muita coisa para fazer, a gente arriscava lá, mas bem amador, né? E lá na França, por incrível que pareça, não tive a oportunidade de ir a Roland Garros, mas eu tive a oportunidade de ver jogos no torneio de Lyon, onde iam grandes jogadores, né, como Pete Sampras, Cédric Pioline, Thomas Muster, Jim Courier. Bom, naquela geração que eram jogadores realmente estavam sempre lá no top 10. E eu acho que esse torneio aqui em Belo Horizonte é importantíssimo para a cidade, né? Um torneio dos jovens, né? O que credencia ao campeão, né? De ir jogar lá nesse mesmo torneio lá em Paris. E eu espero que seja realmente um sucesso. Cheguei em 93, né? Fiquei até 97. Bom, na primeira semana que eu cheguei, estava tendo o torneio de Lyon e nunca tinha visto um jogo assim de alto nível. E eu consegui ver a final do Pete Sampras contra o Pioline, né, que era o melhor jogador francês na época. E foi o Sampras ganhou de 2-1, suado, mas ganhou. E, bom, eu passei 4 anos lá e eu tenho uma grande amizade com os franceses. Retorno realmente muito gratificante, muito contente e da forma que está sendo, né? A torcida apoiando o Cruzeiro aí em todos os jogos, desde o primeiro jogo do Campeonato Mineiro. E a gente só tem a agradecer, né? A gente sabe que a torcida é sem dúvida um 12º jogador, faz a diferença mesmo. E eu vi que, principalmente nessa final, a grande parte desse título nós devemos ao apoio da torcida. Bom, fazer um pedido a todos os torcedores cruzeirenses, né, que possam se tornar um novo sócio do futebol. A gente precisa de vocês, a gente precisa do apoio e eu espero que, eu acho também que você se tornando sócio de futebol, você vai ter sempre a preferência para comprar os melhores lugares do estádio para os nossos principais jogos. Só queria mesmo agradecer primeiro ao PIC, a nossa federação, François, a CGT, e dar as boas-vindas e desejar boa sorte para todo mundo que vai participar. Deem o seu melhor na quadra, aproveitem esse momento, com certeza é um momento muito especial na carreira de vocês, então aproveitem esse final de semana, que vença o melhor e a gente se vê lá em Paris. Valeu! Com certeza o Cruzeiro estava dominando e foi onde começou meu carinho pelo Cruzeiro. E de lá para cá, muita história, muitos jogos no Mineirão. Hoje em dia, infelizmente, minha profissão não permite estar muito em BH e curtir, mas sempre quando eu posso eu estou lá. Hoje é muito fácil, internet você vê qualquer coisa, né? O problema era 15 anos atrás, quando eu já viajava também, não tinha como ver nada, não tinha como saber de nada, era tudo 3 dias depois. Ah, mas hoje é muito fácil, hoje você vê o lance, você acompanha no Twitter ao vivo, os comentários. Então hoje é coisa mais fácil que tem acompanhar de fora. Sigo as redes sociais do Cruzeiro, de esporte no geral. Então, eu acho que o lance de rede social é legal, que você consegue não só acompanhar, mas ver os comentários também, ver os experts falando. Então, pra gente é muito fácil. E, cara, não, esse foi o único jogo que eu assisti inteiro, que eu tava aqui em BH e consegui assistir tranquilo em casa. E, cara, o estádio estava maravilhoso. A atmosfera que todo atleta profissional gosta de jogar, né? Barulho, torcida apoiando do início ao fim,
e não podia ter sido melhor com o resultado, né, levando a taça pra gente. Eu sou sócio-torcedor, sou número 60 mil, posso falar isso? Posso falar isso, minha matrícula, mas venha você também virar um sócio-torcedor, isso é muito importante pro clube, é um apoio a mais que você vai dar pro clube, mas que você vai estar cheio de benefício. Então, pode cadastrar já. Roland Garros, todos sabem que é muito especial para todos nós brasileiros, né? Logicamente pelo Guga, que ganhou 3 vezes, né? Eu tive a felicidade de ganhar também em 2015 com ele ali presente. Para mim foi uma conquista muito especial, foi meu primeiro Grand Slam, né? Estando junto com ele ali bem perto. Não vou esconder que foi uma pressão a mais, né? No final do jogo, às vezes eu olhava, ele estava bem pertinho assim, olhando, falei, não, já ganhou, deixa eu tentar ganhar aqui também, mas realmente foi muito gratificante para mim. Eu quero desejar boa sorte para essa garotada que está aqui, né? Como eu sempre apoio na Copa Davis, levar eles para presenciar lá os momentos. Vocês, que quem classificar e para lá, tenta aproveitar da melhor maneira possível, né? Aqui é uma grande oportunidade que eu não tive na minha época, o Bruno também não teve, né? Então aqui pode ser o primeiro passo para vocês chegarem lá. Então aproveitem da melhor maneira possível, tentem conviver com os profissionais, tentem treinar com eles lá, né? Que o sonho que eu tive de ganhar o Roland Garros eu acabei conquistando, o sonho de ser número um eu também acabei conquistando. Mas, então, muito obrigado mesmo a todos que fizeram possível estar realizando, especialmente aqui em Belo Horizonte. Muito obrigado e boa sorte para todos vocês. Fala pessoal, sou o Marcelo Melo, tenista aqui de BH. Gostaria de parabenizar aí pelo título mineiro. Eu tenho muito pouco tempo, né? Essa rotina de treino, imagino que todos atletas, vocês sabem que é muito puxada. Como eu estou muito fora, eu acompanho pela internet, assisto os vídeos e sempre que possível eu tento assistir o jogo, né? Tenho um probleminha do fuso horário também, mas eu tento acompanhar. Quando eu estou em BH, se coincide o jogo, eu tento ir, mas nem sempre. Por isso eu tento sempre estar acompanhado pelas redes sociais. Como sempre, né? Não estou nem um pouco surpreso de escutar isso, porque a torcida do Cruzeiro é isso, né? Tem bastante cruzeirense fanático, isso é bem legal, então não é surpresa para mim que a torcida deu um show. Fala pessoal, vamos associar ao sócio torcedor do Cruzeiro. Eu sou sócio, você também pode ser sócio, a gente dá uma grande força para o nosso time e muito bem no Campeonato Brasileiro, Mineiro e todas as competições.